E aí, galera, como vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo Veronese e bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Ou você está no Brasil ou você está nos Estados Unidos. Não tem como fazer duas coisas ao mesmo tempo. Muita gente não precisava ouvir o que eu vou dizer hoje, mas chega um certo ponto que vocês precisam ouvir para vocês não perderem a chance de estar aqui nos Estados Unidos. É interessantíssimo vocês fazerem amizades com as pessoas que estão aqui, apesar que muita gente não quer papo com as pessoas que estão no Brasil. Eu acho que as pessoas mudam um pouco a cabeça quando chegam aqui. Algumas têm razão e a maioria não tem razão, porque acha que aqui, só porque está nos Estados Unidos, tem o direito de pisar nas pessoas, e não é assim. Mas já está ficando uma coisa muito chata. Pessoas estão atrasando as suas vidas por besteira. Vou lhes dizer como. Quando você faz amizade com alguém aqui, nunca pergunte qual é o status da pessoa, se ela é legal ou ilegal. Eu sim, vocês devem perguntar, porque eu produzo conteúdo para a internet. Mas vocês sabem mais que ninguém que 90% das pessoas que moram aqui nos Estados Unidos não tem status, pessoal. É fora de status. Algumas vieram pelo México, outras vieram como turista, estouraram, outras vieram como estudante, estouraram também. E quando vocês começam a fazer amizade com alguém, a primeira coisa que vocês estão fazendo é perguntar: e aí, tem green card? Tem green card? É a coisa mais ridícula do mundo. A pessoa vai dizer pra você se ela tem green card ou não quando ela se sentir à vontade, confiante pra falar com você. Às vezes você perde de ter uma amizade legal, uma coisa bacana, simplesmente pra saber qual é o status. A curiosidade da pessoa é em primeiro lugar. Mas não funciona assim, pessoal. E outra, logo logo eu vou estar no Brasil, vai ser poucos dias, mas vou poder passar essas experiências pra vocês. Nos dias de hoje que estamos vivendo, o que mais tem no mundo é gente querendo prejudicar. Então quanto mais você guarda aquilo que você está esperando, está guardando, vai ser muito importante pra você lá na frente. Quer uma amizade bacana com as pessoas que estão aqui? Não pergunte seu status, deixe que eles falam pra você naturalmente. Os bazares, as páginas no Facebook brasileiras em Massachusetts, outras páginas que eu não vou divulgar, que as pessoas, eu não sei porque esses bazares não gostam aqui de mim. Isso que eu não divulgo vídeo lá, não divulgo nada. É um olho maior que o outro. Talvez eu, por passar informações pra vocês, eu não sei. Eu não sei porque que eu sou bloqueado em todos os bazares. Mas vocês vão entender por quê. Os bazares, as páginas do Facebook das pessoas que moram aqui estão querendo fechar as portas para os brasileiros que estão no Brasil, devido ao número de perguntas diárias que estão recebendo. Pessoas que nem visto têm ainda, pessoas que nem passagem compraram ainda, pedindo emprego, pedindo um monte de coisas. Pessoal, é natural que você queira saber sobre trabalho. Você vê uma vaga ali, você quer ficar com a vaga de emprego. Mas pessoal, você não está aqui nos Estados Unidos. Coloque isso na sua cabeça. Você vai tirar o teu visto ainda. Se você faz parte desses grupos, desses bazares, das pessoas que moram aqui, é pra você pegar essas dicas, ver como é que funciona a vida diária das pessoas. Não é pra você ficar mandando mensagem pedindo um trabalho. Eles não vão te dar trabalho. O visto de trabalho é quando uma empresa te contrata aí no Brasil, aí te manda pra cá, paga todas as suas faz todas as burocracias, paga todas as suas despesas. E mesmo assim, pra ela te trazer pra cá, ela tem que comprovar que aqui não tem funcionário competente que nem é você, pra eles te contratar pra conceder um visto de trabalho. Então tira isso da cabeça, que você vai conseguir um trabalho de bico, construção, e vai largar tudo que você tem no Brasil e vir pra cá. Se você sair do Brasil e vir pros Estados Unidos, é um novo desafio. Você vai chegar, você vai fechar tudo que você tem no Brasil, você vai chegar aqui, vida nova, começa a correr atrás. Aqui vocês vão ver que existem oportunidades sim, mas para pessoas que estão aqui. Se você não tem visto, se você não tem passagem marcada, você não deve entrar em picuinhas de bazares, porque um monte de gente tá fazendo piadinha, entrando usando os bazares, utilidades públicas, pra fazer piada. E isso não é legal. Ontem mesmo eu vi uma pessoa falando: ah, eu vou chegar em novembro, tem como segurar essa vaga de trabalho pra mim? Essa mesma pessoa foi bloqueada automaticamente, porque tem muita gente que tá aqui, que pode concorrer com as vagas, você nem passagem marcada tem, então deixa a vaga, fique tranquilo. O brasileiro tem um pouco o olho gordo e não sabe dividir as coisas, igual algumas pessoas que estão aqui, que não quer que nenhum brasileiro lá que está lá no Brasil venha pra cá pra dividir as coisas. É uma coisa que pode ser muito grande, mas por infantilidade, por coisas mesquinhas, ela começa a ficar pequena. Imagine, eu comecei a postar vagas de trabalho no meu Instagram, no meu Facebook, e parei automaticamente. Vou lhes dizer o porquê. Muita gente sabe do vídeo que eu fiz sobre estudar de graça nos Estados Unidos. Mostrei 7 escolas totalmente grátis. E fui bem claro no vídeo: é pras pessoas que moram aqui. Não existe nada de imigração.
imigração envolvida. Não sei nem se o cara veio do México, it doesn't matter. Essa é pra todo mundo, escola pra todo mundo, independente do seu estado. Foi muito bem claro ainda. Não fornece visto, não fornece nada. É apenas uma escola de curso de inglês grátis. São mais de 8 escolas que eu coloquei lá, o link vai estar na descrição também. E a minoria que está no Brasil chamou seus professores de inglês pra ligar na escola pra fazer inscrição sem ter o visto, sem ter passagem, sem estar aqui. Fica impossível de fornecer conteúdo, de mostrar as coisas pra vocês, se a cabeça de vocês estão fechada ainda. Mistura tudo, não sabe diferenciar uma coisa da outra. A ansiedade toma conta em primeiro lugar. As coisas têm que ser organizadas. Tirou teu visto, comprou sua passagem, aí sim você começa a procurar quartos. Tem gente que nem tá com passagem marcada. Ah, eu tô pensando em ano que vem, eu quero saber um apartamento, você pode alugar esse apartamento pra mim? Tira o visto primeiro, pessoal. Compre a passagem. Desfaça nada no Brasil antes de conseguir o visto. Não fique falando pros outros, ah, eu tô aí ano que vem, sem conseguir o visto ainda. Se você não tiver a chave da porta de entrada, você não usufrui o que tem dentro do quarto. Quando você tiver com a passagem marcada, 3, 4 meses, aí você começa no bazar. Pessoal, eu chego em novembro, já estou com a passagem comprada, eu preciso de um quarto pra alugar. Alguém tem um quarto pra alugar? É, apesar que a coisa mais difícil do mundo é alguém fornecer trabalho pra você antes de você chegar. Porque quando você chega aqui, você vai ver anúncio em todos os lugares. Ainda canso de falar, venha no verão. Boston pra recém-chegado é horrível. Você vai ficar desempregado, você vai passar dificuldades. Não venha no inverno. Se você não conhece ninguém que possa te indicar, então não venha, velho. Até as pessoas que fazem consultorias aqui não garantem emprego no inverno. Conhece muito bem que eu não faço assessoria, eu não cobro nada, eu não tenho divulgação no meu canal, eu não tenho parceria com ninguém no meu canal. Eu falo aquilo que eu vivo, aquilo que eu vejo as pessoas fazendo, eu vejo pessoas perdendo oportunidades por besteiras. Às vezes você tem várias perguntas pra fazer pra mim mesmo. Aí você pergunta, quando começa o verão, quando termina o verão? Pessoal, existe uma coisa melhor que o Google pra pesquisar? É só colocar lá no Google, verão em Boston. Vai aparecer até português pra você. Você vai saber quando começa, quando termina. Então é desnecessário eu falar pra você, vem em março, até no máximo até o final de setembro, porque tá no Google. Você sabe que o calor tem emprego, igual essa semana mesmo. Tá cheio de trabalho, pessoal. Tá lotado de trabalho. Mas eu começo a divulgar aqui, começa a tumultuar. Infelizmente, por causa da minoria, as pessoas que realmente precisam, acabam ficando de fora. As pessoas vão bloquear você, sabendo que você está no Brasil, sem perspectiva de vir ainda, sem data de vir ainda. Eu converso com pessoas todos os dias, eu sei que as pessoas falam pra mim o tempo inteiro. Tanta gente precisando de trabalho, e as pessoas que estão no Brasil ainda sem visto, sem nada, falam que vão chegar aqui, mas não tem nem visto nada, só pra garantir a vaga. Pessoal, vai ter vaga quando você vai chegar aqui. Parem de ser egoísta, de ver uma coisa e querer abraçar, agarrar de qualquer forma. Vai ter pra você, sua vaguinha vai estar disponível quando você chegar. Quando você chegar, você vai ver os bazares, você vai entrar em lugares brasileiros, você vai ver vários painéis, precisa de gente, você vai fazer amizades com brasileiros aqui. Por isso que eu te falo, amizade com brasileiro no começo. Depois você segue seu rumo, depois você segue uma vida americana, depois você pega seu inglês, mas os brasileiros que vão te dar emprego aqui. Você não tem inglês, você não tem dinheiro, você não pode exigir, você não tem que exigir nada. Pare de pôr defeito em carros velhos, pare de colocar defeito em casa velha, em apartamento velho. Pessoas que vêm do Brasil têm que estar disposto a encarar qualquer coisa, tem que mostrar garra, mostrar força de vontade no trabalho, não vai ficar enrolando em trabalho. Aqui vai trabalhar construção, então se prepare para o sol queimar nas suas costas, carregar materiais pesados. Mulherada que tá ficando aí só no telemarketing no Brasil, que você vai ter que limpar a casa, vai ter que limpar chão, vai ter que limpar a privada. Vai ser um pouco constrangedor? Vai. Mas final de semana você tá com seu dinheiro, com seu checão na mão. Vai carregar madeira nas costas, vai se queimar no sol o dia inteiro, mas fique tranquilo que o checão vai compensar você no final de semana. Só que tenha paciência. Se você não se organizar, você vai perder a oportunidade. Querem continuar vendo conteúdos legais, conteúdos interessantes que vocês irão utilizar aqui? Então não sejam crianças. Eu sei que tem pessoas de todas as idades me seguindo. Tanto criança, como adolescente, como jovens, como pessoas de idade. Então não sejam infantis. Respeitem as pessoas que estão aqui, tanto que as pessoas que estão aqui têm que respeitar os nossos irmãos brasileiros que estão no Brasil também. Se a gente ficar nessa picuinha, nessa gracinha, dessa criancice de querer ter uma vida do outro, querer ter a vida igual do outro, o seu tempo vai chegar, a sua hora vai chegar. Mas não faça besteira e faça direito. Então foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Me perdoem, eu quero o melhor pra vocês. Eu quero que vocês tenham uma vida digna aqui. Eu quero que vocês tenham as maiores oportunidades que a América tem pra oferecer pra vocês. As minhas redes sociais estão aqui embaixo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Vai lá no Instagram, no Facebook, que a gente tem live sempre lá. Fique com Deus, até semana que vem no próximo vídeo.